Olá pessoal, estamos aí novamente, né? Vou fazer um vídeo para vocês aqui que eu acredito que vai ajudar muito vocês aí. Então vamos lá, é bem simples, tá? Bem rápido também, bem curto. Que é o seguinte: quem trabalha com o Illustrator ou CorelDRAW está acostumado com o Ctrl Z, né? Ele volta várias vezes. Quando você passa pro Photoshop, vai sentir alguma diferença. Vai chegar lá e falar: opa, deu uma tal porcentagem, Ctrl Z, ele não volta mais. Eu vou ensinar vocês como fazer o Ctrl Z do Photoshop infinitamente. Então vamos lá, ó. O problema de hoje é normal, acontece é o seguinte, ó. Vou criar um novo documento aqui. Vou criar 21 bolinhas, 21 bolinha, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Então vou lá, vou dar o Ctrl Z, sumiu um. Vou dar o Ctrl Alt Z, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Na chegada 21, ele não volta, por quê? Porque o Photoshop ele só volta 20 vezes. E como a gente vai arrumar isso? Simplesmente assim, ó. Vou fechar essa página que eu criei, tá? Vou dar um Ctrl K, que ele entra em preferências do Photoshop. Eu vou vir aqui, ó, em desempenho. Aqui no caso de vocês vai estar habilitado aqui, ó, estado de histórico 20 vezes. No meu caso vou habilitar isso aqui para 1000 vezes, né? Porque eu não vou nunca voltar 1000 vezes dentro do Photoshop. Vou dar um ok, ok, tá? Vou criar um novo arquivo agora, tá? E vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 20, 25. No caso, eu fiz 25 bolinhas. O que que eu vou fazer? Vou fazer que isso suma daqui, ó. Ctrl Z, voltou uma. Ctrl Alt Z, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Você viu como que é fácil? É isso aí que é o pontinho que eu queria passar para vocês, do famoso Ctrl Option Z, né? Ou Ctrl Alt Z, beleza, pessoal? É isso aí.